negócio fechado. O BTG Pactual é o novo controlador do banco de Silvio Santos. Se eu não entendo de banco, para que eu vou ficar com o banco? Depois da descoberta de uma fraude bilionária, o empresário Silvio Santos acabou vendendo agora à noite o Banco Pan-Americano. O comprador foi um agressivo banco de investimento, famoso no mercado também por comprar empresas em dificuldades, recuperá-las e revendê-las. Mais de 2 horas de reunião a portas fechadas, sem o banco no grupo, e Silvio Santos não perdeu o bom humor. Pessoal, boa noite, muito obrigado pela recepção. Se eu vendi o banco, qual banco de jardim? Entre uma brincadeira e outra, o empresário confirmou a venda do Banco Pan-Americano. Eu vendi o banco porque eu fiz questão de, se eu não entendo de banco, para que eu vou ficar com o banco? Silvio desconversou sobre o valor da venda e não deu detalhes do negócio. Mas quais foram as condições de venda? Só você sabe que eu não sou advogado, os meus advogados trataram disso. E eu realmente não sei, foi tanto papel na minha frente que nem eu assinei, quem assinou foi a minha filha Renata e o meu sobrinho Guilherme, eu não assinei nada. Mas foi vendido por quanto? Não tenho a mínima ideia. Passava das 10 da noite quando o comprador se manifestou. Por meio de nota, o banco BTG Pactual informou a compra da totalidade de ações do grupo Silvio Santos no Banco Pan-Americano por 450 milhões de reais. Isso corresponde a 51% das ações ordinárias, o que garante o controle do banco ao BTG Pactual. Os outros 49% são da Caixa Econômica Federal. O Pan-Americano estava fragilizado desde novembro, quando foi divulgado um rombo de 2,5 bilhões de reais nas contas do banco. No mercado, especula-se que o verdadeiro tamanho do buraco seja de 4 bilhões, valor que deverá ser conhecido na segunda-feira, quando o balanço da instituição será divulgado. Quando soube da fraude fiscal, Silvio Santos recorreu a um fundo privado para socorrer o Pan-Americano. Ele deu suas empresas como garantia, inclusive o Sistema Brasileiro de Televisão. Agora, com o banco vendido, ele diz que não corre mais perigo de perder qualquer empresa. A Jequiti também não está mais à venda, as lojas do Crediário do Baú não estão mais à venda, a única coisa que foi vendida foi o banco. O empresário Silvio Santos anunciou nesta segunda-feira que vendeu o Banco Pan-Americano. As negociações entre o empresário Silvio Santos e os executivos do Banco Pactual vararam o final de semana. E na noite desta segunda-feira, Silvio Santos deu a notícia. O Banco Pan-Americano já tem um novo controlador. O BTG Pactual, ele comprou o banco, são pessoas de experiência. São pessoas que podem fazer o banco crescer. Em nenhum momento, Silvio Santos deu detalhes das negociações. Disse que não deve mais ao fundo garantidor. Assim, as empresas dele não estão mais como garantia do empréstimo que fez para regularizar as finanças do Banco Pan-Americano. O Grupo Silvio Santos não tem mais nenhuma dívida com o fundo garantidor. Não tem. As minhas empresas que estavam como garantia, elas foram liberadas. Ao estilo dele e sempre bem-humorado, o empresário deu um conselho aos investidores. As ações do Banco Pan-Americano, quem comprou, vão subir. Não vendam, porque as ações vão subir. A seguir, de Portugal para Itaquera, Liedson.